Olá pessoal, seja muito bem-vindo. Está começando mais uma edição do programa Circuito aqui pela Imagem TV. Você que está em casa pode nos acompanhar pela televisão através do canal 13 da RCA ou então pela internet de qualquer lugar do estado do Espírito Santo, do Brasil e do mundo, acessando imagem.tv.br/ao vivo. Seja muito bem-vindo. Você sabe que a sua participação, a sua presença é muito importante, né? Você não precisa estar aqui, mas você está aí do outro lado e você está participando com a gente. Então fica ligado porque nós preparamos um programa muito bacana para você. Confere aí. Vamos comemorar o Dia Mundial do Livro com um bate-papo com os escritores Manuel Herzog e Herré Amaral. Teatro de Bonecos agita o circuito com a turma do Tio Dil. Especialista vem ao programa e fala como fidelizar os clientes. E a música fica por conta de Lula de Vitória. Meu amor é bom de namorar. A madrugada, princesa, um sopro ligeiro do mar. Mel natural ou maresia tropical. E aí, gostou? Olha, eu você não saia daí, sabe por quê? Porque o programa Circuito está no ar. E a gente começa o programa de hoje falando de um assunto muito bacana, que é a leitura, que é o livro. Afinal de contas, dia 23 de abril é comemorado o Dia Mundial do Livro. Que coisa bacana, né? Sabe que eu tenho uma dúvida muito grande se os brasileiros têm lido. Têm lido muito, será? Eu não sei, mas os meus convidados vão falar sobre esse assunto. Vou chamar de meninos, porque são dois jovens que estão participando com a gente aqui. O Manuel Herzog e o R. Amaral. Sejam bem-vindos ao programa Circuito. Muito obrigado. Vamos obrigado. Falar de leitura, vamos falar de livro, né? Claro. Eu já quero saber, o brasileiro é um cidadão que lê bastante? Não. Não lê? Não. É, nós temos uma taxa de analfabetismo ainda considerável. E dentro das pessoas alfabetizadas tem a questão do alfabetização útil. A pessoa que lê, realmente. E desse que lê, efetivamente, uma parcela bastante ínfima é o leitor que se dedica a um foco de literatura. Então, é uma fração muito pequena. O público leitor é bem reduzido. Ué, e fala para mim uma coisa. Você acha que falta mais incentivo para que as pessoas venham se dedicar mais à leitura? Sem dúvida. Eu penso que é um trabalho, sobretudo de nossa parte, nós que somos escritores, né, poetas, né, cronistas, a gente precisa fazer a nossa parte nessa questão. A meu ver, os livros precisam andar, né? Eu acho que livro empoeirando na estante é um problema muito sério. Livros são objetos, né, que precisam ser abertos e serem lidos, né? E pensando nisso, a gente desenvolve alguns projetos, né? Lá em Diamantina, por exemplo, eu desenvolvo o Café Literário, né, que é um evento que conta com a participação de autores falando sobre suas próprias obras, sobre a sua experiência de leitura e sobre a sua experiência como escritor, né? E um outro projeto, que é a razão de nós estarmos aqui, por exemplo, é a Caravana Holiday. Nós estamos percorrendo algumas cidades do Brasil, né, tanto do cidades pequenas como cidades grandes, aqui como Vitória, fazendo esse percurso justamente, que é o quê? É a criação do hábito de leitura, a formação de leitores. Então, isso eu penso muito bacana, é né? Muito e bacana, vocês passam, né, por diversas partes do Brasil. Perfeito. Desenvolvendo esse projeto, não é isso mesmo? Sim, perfeito. Exatamente. E como é que vocês enxergam esse crescimento, as pessoas que participam? Vocês acham que a cada espaço, a cada estado que vocês passam, vocês sentem que existem aquelas pessoas que não têm aquela vontade de leitura, mas que acaba por ali se convencendo e entrando? Ah, sem dúvida. Ontem, por exemplo, né, nós estivemos na biblioteca fazendo o nosso bate-papo. E eu me recordo especialmente de duas jovens que ficaram desde o início, chegaram cedo e ficaram até o final, né? E uma coisa que me chamou atenção na fala delas foi o fato de nós termos lido trechos do nosso livro. Quer dizer, falarmos um pouco da nossa experiência como escritor, mas em especial pelo fato de a gente ter lido trechos, ela falou, poxa, mas já vou ler o livro com outro olhar, né? Já vou com outra percepção.
E uma coisa bacana é essa ideia de que os autores existem, né? Os escritores, eles têm, são de carne e osso. E é exatamente isso que eu queria perguntar. Vocês acham que esse contato direto com o leitor, você acha que isso facilita? Vocês acabam convencendo de forma ali real o leitor? Porque, por exemplo, às vezes a gente pega um livro, só um minutinho, Manel, eu pego o livro aqui, quando a gente está na livraria, a gente vai ler atrás, vai ver a aba do livro, para poder entender alguma coisa. Mas quando vocês participam do encontro, né? Então vocês vão falar sobre o livro de vocês. Vocês acham que não é o poder de convencimento, mas acaba convencendo mais esse leitor a ter interesse de ler? É mais real a participação de vocês quando vocês contam a história do livro? O Manuel pode falar da experiência dele, mas é meio especial, não tenho dúvida quanto a isso. Eu acho que isso vem sendo uma tendência. A eclosão dessas feiras literárias, e o escritor parece que no tempo da informática ele entrou num processo em que ele também virou um objeto de interesse do leitor. Então, o aumento do ciclo de palestras, as feiras, os eventos, onde as pessoas vão, porque eu me lembro da minha experiência como leitor, muito, muito cedo ainda, de você ter um encantamento por encontrar naquela pessoa que escreveu, você vê inteligências, vê coisas, correspondências com a sua maneira. Uhum. E você te dá um conforto muito grande, a literatura passa a ser um refúgio para essas almas mais introspectivas. E você encontra um irmão que você não conhece, uma relação que é platônica, né? Você adora aquele escritor e ele não sabe da sua existência. Eu acho que os tempos modernos trouxeram essa inovação da possibilidade de se ver que o escritor é um ser humano, realmente. Você reconhece a humanidade dele através do que ele escreve, mas não imagina como seja ele. Eu fui um cara que eu sempre me interessei pela biografia dos autores que eu gostava. Então eu ia, procurava olhar a orelha do livro, saber onde o cara nasceu, que cidade ele viveu, muitos deles já mortos, mas você acabava criando uma relação de amizade com os autores, né? De uma intimidade de mão única, né? Do leitor para com o autor. E essa possibilidade hoje de as pessoas conversarem, quando há essa identificação do leitor com aquele, eu acho que isso é uma inovação muito interessante que os tempos modernos trouxeram. E tem funcionado, né? Tem funcionado, sim. Ô, Manuel, fala para mim uma coisa. Você é de São Paulo, você é de Santos, Santos, né? De Santos. E já conheceu o Espírito Santo? Já. Passa com frequência por aqui? Passo muito porque eu viajo bastante, né? Vou muito ao Nordeste, passo, sempre paro aqui. Tenho amigos, tenho parentes aqui em Vitória. Literariamente é a segunda vez. Já estive aqui numa outra ocasião fazendo um trabalho sobre uma escritora local pela qual me encantei da obra, que é a Laci Ribeiro. Uhum. Eu estive na UFES e na Biblioteca do Estado falando sobre a obra da Laci. E dessa vez vim com o meu amigo R nesse projeto da Caravana Holiday, que é uma itinerância. Projeto muito bacana, muito, né? Legal. Isso é muito legal. E é exatamente o que a gente está precisando, fazer com que as pessoas tenham mais interesse pela leitura. A gente costuma dizer que quem lê parece que... parece não, aumenta muito mais, né? O conteúdo, tudo aumenta na nossa cabeça. É muito melhor, né? Acho que abre bastante o leque de informações. Você é de Diamantina, Minas Gerais, não é isso, Exatamente. Moro há 5 anos em Diamantina. Mas você não é mineiro, né? Não. Eu nasci em Rondônia. Sou meio itinerante, né? Eu já morei 23 anos em Goiânia, morei uns 4 anos em Palmas e de lá eu fui para Diamantina por conta da universidade, né? Eu trabalho na Universidade Federal lá em Diamantina. Manuel, vamos fazer o seguinte? Vamos falar um pouquinho do livro que você trouxe para a gente hoje. Conta para o pessoal de casa um pouquinho sobre o livro. Esse livro é um livro de entre-safra. Ele está entre dois romances que eu estava produzindo. Ele foi criado num formato novo, uma brincadeira que surgiu na internet a partir de um perfil fake. Eu criei uma mulher interessantíssima, uma mulher jovem, bonita, rica e viúva. E por viúva está carente, etc. Então eu criei esse perfil e com um caráter de brincadeira, comecei a agregar amizades com amigos meus. E os caras, aquela brincadeira de conquistador, então eu fui fazendo um jogo sem revelar a verdadeira identidade. E ela postava por dia um poema. Eu sei que a coisa tomou um contorno e daqui a pouco eu estava com 70, 80 seguidores. E aí os sonetos que eu postava diariamente, eu resolvi criar uma história sequencial e fui fazendo uma referência à Divina Comédia do Dante, com aquelas divisões em céu, inferno e purgatório.
Então eu fui postando um canto por dia em versos de terça rima, metrificados. É todo um trabalho que segue um cânone clássico de poesia. Ele tem uma forma. Então ele era escrito um capítulo por dia e de maneira interativa. Então ela percorreu o inferno, o purgatório e o céu, uma viúva concupiscente, né, que buscou várias experiências sexuais frustrantes. O livro tem uma pegada meio pornográfica, inclusive, mas no fim ele tem uma mensagem, digamos, transcendental mesmo, porque ela encontra um frade agostiniano que resgata ela dessa vida de devassidão e mostra para ela que o verdadeiro amor pode ser mais espiritual, então é onde ela encontra o céu. Então vamos falar, o nome do livro é A Comédia de Alicia Bloom. Porque Alicia Bloom é essa personagem, essa bailarina, e a comédia por estar referenciada na Divina Comédia do Dante Alighieri, né, que é a grande obra poética, eu imagino que seja o maior monumento poético que a humanidade tenha produzido. E é uma obra que me impactou muito desde muito cedo, então eu fiz essa... Então o pessoal do Brasil inteiro que tivesse nosso programa, então, pode adquirir o livro, fácil de achar. Fácil de achar no site da editora, né? As editoras independentes, elas enfrentam um problema seríssimo de distribuição. Sim. Mas no site da editora, www.editorapatuá.com, é fácil o despacho para todo o Brasil. Bacana. Vamos falar do teu projeto aí, do livro, vamos contar um pouquinho da história dele. Esse aqui, na realidade, né, o Lemos Juste, é o meu primeiro romance. Ele foi publicado em 2011. Eu tenho um outro romance que foi publicado pela editora Cousa em 2014, que é Uma Denise. Né? Que é o mais recente. É o mais recente, exatamente. Esse aqui é fruto assim, de uma relação muito forte que eu tenho com os livros. Né? Então, você imagina, em Goiânia, quando eu morava em Goiânia, eu frequentava muito sebos. Né? Sebos é um lugar onde você compra livros usados, né? Troca, né? Negocia livros. E sempre aos sábados eu ia aos sebos. E, em especial, num deles, eu buscava muito uma obra do Jorge Luiz Borges chamada Ficções. E eu a encontrei uma certa vez. Estava lá, via Lombada Preta, né? Abri o livro já estava assim, todo marcado, assinalado, e havia uma assinatura. Denise, Porto Alegre, junho de 1988. E eu fiquei curiosíssimo em conhecer, né, tal mulher que leu o livro que de Borges, livro. Teve aquela leitura atenta, assinalada, e, no entanto, se desfez da obra. E, bom, eu vou buscar essa mulher. Claro que era impossível encontrá-la, né? Só me restava o quê? Inventar essa mulher, né? Então, quer dizer, eu passei o romance nada mais é do que uma construção dessa personagem, a partir das interpretações que eu fazia dos trechos assinalados. Eu falei, o que será que ela estava querendo dizer, eu pensando, a partir do que ela assinalou? Então, busquei construir, né, a figura dessa personagem, Denise, dessas assinalações, da interpretação das assinalações. É um jogo de linguagem, assim, rapaz, eu vou dizer exaustivo, uma coisa, tá? Né? Eu acho que essa questão de ser autor é uma loucura, né? Porque vocês viajam numa facilidade, pelo menos pra gente que não é do meio, né? Mas vocês viajam numa facilidade muito grande, né? Pra vocês poderem construir uma história. Eu acho que isso é fantástico. Eu acho que as pessoas, o próprio leitor, ele teria que entrar, ele tinha que dar uma viajada bacana nisso daí também, né? Quer falar comigo, Lana? Por favor. Muito obrigado. Esse aqui, então, é da editora? Da editora Cousa. Esse que aqui é o de 2014. Denise, né? Então, veja, se aqui essa Denise era só uma possibilidade, nesse aqui eu quis dar carne, osso, pensamento. Eu dou uma figuração para ela. Vamos dizer que aqui ela se humaniza, certo? E a Denise tem uma característica. Ela é uma... Ela não é romancista, sabe? Ela não é escritora, ela gosta de escrever, gosta, não, ela só dá conta de escrever textos acadêmicos. Então ela precisa de alguém que escreva as ideias que ela tem para romance. E aí ela encontra uma pessoa para fazer esse trabalho, que é o Roberto Amaral. Né? Aí o Roberto Amaral é aquele que vai escrever o romance, que ela tem um roteiro de romance. Então ela seduz o Roberto Amaral para que o Roberto Amaral escreva o romance para ela. Né? Olha, muito bacana. Quero só lembrar você aí de casa mais uma vez que no dia 23 de abril é comemorado o Dia Mundial do Livro. E aí, claro, nosso programa Circuito, para poder fazer parte dessa data comemorativa, trouxe dois grandes autores para poder participar, para poder contar um pouquinho dessa questão de o que é ser um autor, dessa, da deficiência hoje que nós brasileiros
temos de não ter um acesso. Acesso a gente pode ter, mas às vezes a preguiça é muito grande, né? Então a gente acaba não lendo. Então que esse bate-papo seja de importância para você que está em casa e você venha passar a consumir mais leitura, porque é muito bacana. E mais uma vez eu quero agradecer a participação de vocês. A gente tem mais um minuto e aí eu queria que vocês fizessem as considerações finais de vocês. Por favor, Manuel. Bom, eu quero reiterar que é um grande prazer estar aqui em Vitória. Eu não sei se o dia 23 de abril é o dia em que faleceram simultaneamente William Shakespeare e Miguel de Cervantes. Eu sei que essas duas personagens, mas é uma data, eu não sabia que era o dia do livro, né? Mas no Brasil a gente tem todo um histórico rondando essa iminência do signo de touro, né? 21 de abril, 22 de abril e agora 23 de abril. Acho que é uma oportunidade, né? Sendo o signo de touro uma coisa tão das possibilidades, das realizações concretas, que a gente consiga trazer a literatura enquanto uma coisa verdadeiramente necessária, né? O brasileiro precisa ler mais, precisa de mais delicadeza, precisa... Acho que a gente vive um tempo em que o fascismo, o ultra-reacionarismo parece que saiu do armário. Nós estamos vivendo tempos muito tristes e as pessoas pedindo a volta de coisas que foram tão horríveis, né, para esse país, como a ditadura, a intolerância das preferências sexuais, a intolerância racial. E todo esse discurso, desgraçadamente, eu não sei porquê, ele voltou à tona como se fosse bonito falar nessas coisas. Eu acho que está faltando muita poesia, muita delicadeza. Eu acho que era um momento muito oportuno para o país refletir, né? Porque é uma coisa astrológica. O nascimento do Brasil envolve toda essa época do segundo decanato de abril, né? Da iminência do signo de touro. Acho que era uma hora legal da gente refletir sobre isso e se impregnar mais de poesia e menos de ignorância. Acho que era bem legal. Vai fazer com certeza muito bem para o coração da gente. É. Bom, eu quero agradecer essa oportunidade que nos foi dada, porque quando se abre essas oportunidades, né, sobretudo nas mídias, essa realização do trabalho literário, ele se efetiva com mais produtividade, né? Então eu quero agradecer mesmo e relembrar que nós estamos aqui por conta desse trabalho, né? Nós viemos por conta desse projeto, que é a Caravana Holiday, né? E estaremos em São Paulo em maio e em Santos. Vai ser nosso anfitrião lá em Santos. Né? Então, ao longo deste ano, a gente vai fazer esse percurso num trabalho assim, uma perspectiva quase que evangélica, né? De levar a palavra. Levar a palavra. Levar a palavra literária. Bacana. E olha, você que está em casa pode participar. De que forma? Você pode concorrer a 3 livros. Muito bacana, né? Então, os primeiros 3 e-mails que chegarem na nossa caixa, por favor. Eu quero @imagem.tv.br. Você fala bem assim: eu quero ganhar um livro. Não esqueça de colocar. Como? Exatamente. Não, você aproveita e você coloca seu telefone lá também, né? Para poder a gente tentar adivinhar o que você quer ganhar. Então, ó, são 3 livros que você pode faturar. Eu quero @imagem.tv.br. Mais uma vez, muito obrigado. Muito e voltem obrigado. Sempre ao Estado e que venham aqui para poder conversar mais sobre literatura com a gente. Claro, prazer. Muito tá obrigado, certo? Hein? A gente vai para um rápido intervalo e você não sair daí, porque no próximo bloco tem fantoche para você. Até já. O programa Circuito já está de volta. E é o seguinte, olha, você que manda e-mail pra gente para participar das nossas promoções, atenção, porque eu vou dar o resultado de quem faturou a discografia do Trio Forrozão. Ah, quem será? É homem ou mulher que ganhou? Pois é, foi uma mulher e foi a Tuane Soares Vieira. Tuane, você que mora em Maria Ortiz, em Vitória, você faturou a discografia completíssima do Trio Forrozão. São 8 CDs. Muito bom, eu tenho certeza que você vai gostar. Gostei do e-mail, tá dizendo que você não estava acreditando e que você nunca ganhou nem bingo de igreja. O circuito não é igreja, mas você faturou aqui a nossa promoção, tá certo? E olha, vamos falar
de um assunto muito bacana, que é fantoche, teatro de bonecos. É uma coisa muito divertida. E se você tem um filho, tem um sobrinho, tem um primo, então chama para poder sentar aí agora no sofá para a gente poder conversar. E meu convidado de hoje, Tio Dil. E aí, Gabriel? Beleza? Tranquilo, seja bem-vindo ao circuito, viu? Obrigado. Você e seus amigos, está muito bem acompanhado, né? Hoje estamos aqui com o nosso novo DVD, né? A trupe do nosso novo show. Está aí participando bacana. Com a gente. Bacana. Quanto tempo trabalhando com teatro de boneco? Há mais de 8 anos já, Gabriel. Tem uma história, né? Tem uma história bem legal já. Agora, acho que história legal, é para quem está em casa, é que você nunca sonhou que você fosse trabalhar com isso, nem passar perto disso, cara. Qual era seu sonho? Fala para mim, Tio Dil. Ser policial militar. Acredito, que diferença. Tudo a ver com o meu trabalho. Eu tentei exército, tentei polícia militar e acabei fazendo um curso de segurança patrimonial e fui trabalhar de guardinha na escola. E descobri a pedagogia, me apaixonei e foi na educação, né, fazendo a faculdade, que eu comecei a descobrir o boneco. Eu achei um boneco jogado no chão, comecei a brincar com a criança, o pessoal começou a falar, nossa, Dil, você leva jeito. Eu falei, ah, eu sou mineiro, todo mineiro é bom de papo, bom de brincar e tal. Aí o pessoal, não, leva jeito. Foi onde eu falei assim, vou cobrar. Se eu cobrar alguém pagar, porque o negócio está no caminho tá certo. Está valendo, né? Então há 8 anos cobrando. Tá certo. Olha, para poder apresentar o Tio Dil, ele é pedagogo e ele é formado também em arte terapeuta em reaprendizagem emocional. E eu acho que tudo isso faz parte do seu trabalho, porque você precisa estar muito bem informado, saber como é que funciona a cabecinha da criança, tudo isso, né? Justamente. A gente tem essa preocupação com o texto, saber o que vai ser falado para a criança, né? Hoje em dia tem muita gente no mercado que está entrando no mundo do entretenimento infantil pelo... é um dinheiro rápido. Você compra 3 pula-pulas, compra um boneco ou outro e vai lá, eu cobro X e o pessoal acaba contratando. E não se preocupa com o que você está falando. Porque o mundo da criança, o que você fala com ela é para a vida toda. Então tem essa preocupação em como você construir um texto, né? E a Cid Boneco surgiu, tem todo esse carinho com aquilo que faz. E todos esses personagens, por exemplo, pelo menos esse daqui, você falou que você tem mais de 30 personagens, mais é de 30 isso? personagens Pois nessa é, aqui carreira. A gente tem o quê? Tem 3, 4, 5, 6, 7. Esses 7 personagens, todos eles foram criações suas? A ideia do personagem, sim. A cara deles eu não faço ideia. Tem o Paulo lá de São Paulo, um amigo meu da Artitude, e eu ligo pra ele e falo, Paulo, preciso de um boneco assim. E de vez em quando demora algum tempo, o boneco chega com a cara e depois que ele manda o boneco, eu olho assim, ah, é assim que você imaginou, então é assim que eu vou criar. Mas quando você pensa num personagem assim, não vem à tua cabeça, você não consegue idealizar os traços? Eu não sei, porque eu acho que vocês viajam muito, né? Eu viajo na característica. Qual o texto que eu quero passar? Não, eu quero falar sobre isto. Né? Por acaso, aquele personagem primeiro ali em cima de óculos, o bicudo, condor, que faz parte do livro, ele não era um condor. Eu liguei para o meu amigo e falei, olha, eu quero um urubu, porque eu não quero mais falar sobre lixo com um rato, quero usar um urubu para falar sobre lixo. E ele viajou na criação e mandou um urubu real dos Alpes Suíços. Nenhuma criança da minha realidade conhece esses urubus. Olha, deixa eu aproveitar aqui então e falar. Primeiro eu vou mostrar, já que a gente falou do personagem. Então tá aqui, ó, esse aqui é o livro, A Descoberta de Condor, não é isso? Descoberta do Condor, isso aí. Muito legal. Condor, Gabriel. Tem até uma música na internet. Então, pode acessar pelo YouTube, não é? Pode, no YouTube, no nosso canal Cia de Bonecos Tio Dil ou pelo site tiodil.com.br. E a gente tem também o DVD que é o Valentes da Natureza, muito bacana, eu já vi alguns vídeos no YouTube também. Acho legal, que a criançada tem uns clipes lá. A criançada pira com isso, né? Mas graças a Deus. E você acha que falta esse tipo de trabalho para as crianças hoje? Porque a informática, ela invadiu de um jeito muito grande. Eu acho que as crianças perderam um pouco desse encanto, sabe? Dessa Justamente. Fantasia. Eu lembro que na minha época de criança, os programas infantis tinham aquela coisa de boneco de fantoche. A gente vem de uma época, por exemplo, Vila Sésamo. A gente tinha o Bozo, que tinha os personagens. Então, acho que tudo isso está muito diferente do que é hoje. O que, que falta para essas crianças? A tecnologia tirou toda a imagem da criança. Hoje nós idealizamos pequenos homens. Você vê as crianças de hoje fazendo trocentos cursos e não tem tempo para brincar. Então a mídia automaticamente, já que não tem tempo para brincar, não tem tempo para assistir o lúdico, começou a tirar isso. E o que entrou no lugar hoje no nosso canal aberto? Violência, violência, violência. É verdade. Isso só aumenta a violência, porque aquilo que você está vendo, você reproduz. Tio Dil, eu não vou falar de violência não, vou falar de coisa mais engraçada ainda. Eu fico feliz. Então, vamos fazer o seguinte, vamos escolher um personagem para a gente poder mostrar para o pessoal de casa, pode ser? Ah, tem o Gira-Gira, que é uma girafa. A girafa, muito bacana isso. Você pode perceber que ela não tem nem manchas no pescoço, coitada. As manchas do pescoço foram embora com medo da poluição, você acredita?
Falou que só voltam pro pescoço dela quando a poluição diminuir no nosso país. E aí, Gira-Gira, beleza? Tudo bom com você, Gabriel? Tô muito feliz de estar aqui no seu programa. Pois é, artista, aparecendo aqui no circuito. Como é que você tá achando do programa? Ah, eu tô muito feliz que o programa é top e eu quero que todo mundo divida com o pessoal. Aí eu compartilho o nosso programa, que é bem legal. Agora, eu sei que você é uma pessoa famosa, artista, você também faz parte de um DVD, né? Ah, é o Valente da Natureza. Eu tenho uma música que tem a dança mais difícil do mundo. Posso te ensinar? Ah, por favor, eu quero aprender. É bem assim, ó, pescoço para um lado, pescoço para o outro. Pronto, toda vez que vocês ouvirem assim, ó, gira, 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 vem. É no som da girafa, vem girar você também. O gira, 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 o gira, vem. É no som da girafa, vem girar você também. O gira, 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 o gira, vem. É no som da girafa, vem girar você também. Não mate as plantas, seja consciente, porque sem elas, tadinho da gente. O gira, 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 o gira, vem. É no som da girafa, vem girar você também. Mas então essa que é a dança mais difícil essa que tem? É, porque quem tem torcicolo não consegue fazer. Tio Dil, muito bom, viu? Muito legal, cara. Muito bacana. Poxa, que legal. E de onde que veio a ideia da girafa? Rapaz, sabe aquele negócio que acontece? Não sei como é que surgem as ideias. O livro, por exemplo, surgiu de um personagem que virou outro, né? Como disse, era para ser um urubu, virou um condor. Do condor surgiu a música do condor, que o pessoal também encontra no YouTube, e virou o livro. Então, assim, tem umas coisas que eu costumo dizer, né? Eureka. Bacana. Vamos apresentar, então, cada um desses personagens. O que está na sua mão é a girafa. Esse é o Gira-Gira, nossa girafa. Gira-Gira. Isso. Vamos apresentar aí. Aqui é o Good Monkey. O Good Monkey, o que ele é? Ele é um macaco bonzinho, cara. Ele é o contraponto do Malcaco, esse rapaz aqui, ó. O Malcaco, ele não está nem aí para a natureza, porque ele não mora na natureza. Ele mora no zoológico. Então, diz ele que não precisa da natureza para nada. Porque no zoológico ele tem água, quando ele aperta um botãozinho para beber, ele tem a caminha, tem tudo. E o Good Monkey fala que nós precisamos da natureza. E aí vem trazendo essa mensagem e convence o Malcaco a ajudar a proteger a natureza. Uhum. Tem esse personagem, né, que é a caricatura esse minha. Esse é você, né? Esse sou eu. As crianças me transformam no show. Eu deixo de ser gente e passo a ser boneco. Esse aqui são os príncipes, que na verdade é o Sapo Aldo, que é o príncipe Aldo. Né? Mas ele, como não cuidou da natureza, ele virou um sapo. Porque quem não cuida da natureza acaba vivendo num brejo e isso não é legal. Então ele encontra uma princesa no show e volta a ser príncipe. E aí a gente tem o ator principal. É, o Condor, que é o nosso personagem do livro e também do DVD. Muito legal. Sabe que você falando de natureza, me vem muito a lembrança da turma do Macaquides. Sim, meus amigos. Né? Pois é, porque eles também têm essa pegada da questão do meio ambiente, da natureza. Eu acho que esse é o papel principal, né? Justamente. Que é passar essa mensagem positiva para as crianças hoje em dia. Com certeza. O Maicon é um amigo nosso, eu já conheço há muito tempo. A gente tem essa preocupação, né? É outra profissional que tem essa formação e esse cuidado com o que ele coloca no mercado para as crianças. Bacana. Agora vamos falar de um outro assunto. Se você quiser descansar um pouquinho, Gira-Gira, fica tranquilo. Vamos falar um pouco dos trabalhos. A gente sabe que a gente falou muito de criança, mas você não está 100% voltado para criança. Você também faz trabalho corporativo, né, para poder fazer aqueles encontros nas empresas com funcionário. Como é que funciona esse trabalho? Mas é bem legal. O pessoal dá o tema para a gente e a gente cria em cima da situação. Então, quebra aquela questão daquela palestra chata, aquela palestra cansativa. Tem a informação, dinâmica, sim, né? Mas tem a informação lúdica. E a gente costuma defender que o lúdico, ele abre as portas, né? Quando você quebra aquela barreira do formal, você já cria aquela participação. Fui dar uma palestra uma vez, Gabriel, e o rapaz que monta a minha estrutura não pôde ir. E eu fui mais cedo e comecei a montar. E era uma palestra para uma empresa, um pessoal de venda, aí chegou um rapaz lá, não conhecia nosso nome ainda. Quem é esse tal de Tio Dil? Vai chegar a que horas? Todo seco, né? Aquela questão do mercado. Aí eu simplesmente olhei e falei assim, ah, rapaz, daqui a pouco ele está chegando aí. E quando começou a palestra, que eu entrei, né, ele olhou assim, caramba, aquele cara estava montando ali, não sei o quê, a gente costuma trabalhar isso. Não é porque você está num ponto da sua vida que você tem que destratar ou não respeitar quem está abaixo de você ou de outro infelizmente, lado. Infelizmente ainda tem muita gente assim, né? Mas foi legal porque o boneco brincou bastante com ele e ele acabou aprendendo de forma bem lúdica. Tá certo. Ó, antes, porque a gente ainda tem 3 minutos ainda, nesses 3 minutos dá para eu poder falar para você que está em casa o seguinte, olha, primeiro, quem quiser adquirir o DVD ou o livro, o que que faz? Pode entrar no nosso site, uhum, ou na Livraria Nobel, no Shopping Boulevard,
e o livro nas livrarias Logos. Bacana! Olha, então tá aqui, eu tenho, para você que tá em casa, olha, eu tenho 2 DVDs e tenho 2 livros da Turma do Tio Dil. Eu acho que é muito bacana. Você aí, que é pai, que é mãe, ou que é tio, tia, padrinho, madrinha, tá assistindo o programa? Então vai pra internet agora e manda e-mail. euquero@imagem.tv.br. Aí lá você coloca, eu quero ganhar o kit infantil. Aí você pode faturar aqui, ó, junto, ó. O livro e o DVD. São 2. Para 2 pessoas a gente vai sortear os 2 primeiros e-mails, leva para casa, tá certo? E olha, deixa eu aproveitar aqui então antes da gente encerrar. Vamos mostrar um pouquinho então esse macaco aqui. Ah, como é que é o macaco? Como é que o macaco fala? Ele tem uma cara meio de bobinho, né? Que foi justamente pensado porque essa cara engana. Ele é o bobinho, mas ele traz a mensagem boa. Então eu não julgo pela aparência, né? Oh, tudo bom, pessoal? Meu nome é Good Monkey. É, eu queria convidar vocês para acessar o site para poder curtir aqui o nosso canal. É Cid Bonecos Tio Dil e o tiodil.com.br. É bem legal. E aí, meu caro colega, tudo você está gostando do circuito? Cara, o circuito é top, é muito legal, gosto muito. E aí, como é que você faz? Você viaja o estado todo? Você participa das palestras? Conta pra mim. Ah, sempre, né? Tem que participar, porque assim, o Tio Dil é muito legal, sabe? Ele é o melhor chefe do mundo, porque ele coloca a gente na mala e depois no porta-mala do carro. É bem legal. Ele paga em dia. Não conta isso não, rapaz. Pelo amor de Deus, é segredo. Que isso? Você tá vendo? Você não pode entregar seu chefe assim. Ele paga em dia, pelo menos? Ah, sim. Toda vez ele vai lá e coloca um carinho pra gente. Ele paga em carinho, ele falou. Que é o melhor dinheiro do mundo. Mas ele gosta de receber em dinheiro, mas paga a gente em carinho. Muito bom. Tio Dil, obrigado mais uma vez, viu, pela sua participação aqui no programa. Obrigado, Gabriel. Poxa, eu acho que assim, enriquece pra gente, sabe, trazer um conteúdo como esse, saber que tem capixabas, saber que tem pessoas daqui da nossa terra que desenvolvem um trabalho muito bacana. Então, assim, parabéns e que a gente traga aqui pra Imagem TV outras vezes e mostrar mais o seu projeto pro público de casa. Com certeza. A gente agradece o carinho de vocês. Acesse lá o nosso canal, acesse o nosso site e divulgue, que é uma forma da gente tentar resgatar as crianças desse mundo tão triste que está aí. Então a gente coloca um pouquinho de lúdico. Pai, mãe, não deixa seu filho assistir qualquer coisa na televisão, não. Começa a pensar naquilo que seu filho está vendo para ele não reproduzir aquilo que ele tem colocado em sua imagem. É isso aí. Olha, obrigado mais uma vez. Volte sempre, tá? Obrigado, Gabriel. Valeu. E olha, você que tá em casa, tá curtindo o programa? Tá muito bacana, né? Pois é, mas você não saia daí, porque no próximo bloco tem muito mais. E olha, hoje tem música com ele, Lula de Vitória, tá? Ele vai participar do nosso programa e vai ser cantoria pura. Não sai daí, Circuito volta já. E o programa Circuito já está de volta e o assunto de agora é fidelização de cliente. Você que é empresário de pequeno ou grande empresa, o que você tem feito para poder manter os clientes na tua empresa? Você já parou para poder pensar nisso? Tem muita gente que faz altas propagandas, né, altas campanhas para poder atrair o público, para fazer o cliente vir até você. Mas e aí, depois, o que você está fazendo para segurar esse pessoal dentro da tua loja? Não parou para pensar nisso, né? E para falar com a gente sobre esse assunto, tenho 2 convidados. Hugo Rodrigues, que é empresário do Grupo Elcome Card, e também temos a Simone Moreira, que é empresária de beleza. Não é isso, Simone? Seja bem-vinda, viu? Ok, obrigada. Vamos falar um pouquinho. Você é da Beauty Time, né? Isso. Eu tenho uma empresa de beleza. Uma loja especializada em maquiagens. E a gente cuida das mulheres, mima as mulheres. Como? Vendendo maquiagens, oferecendo serviços relacionados à beleza, cursos de automaquiagem, eventos relacionados à composição da imagem pessoal feminina. Então é um universo bem, bem gostoso, bem interessante. Bem amplo, né? Bem amplo, bem amplo. Hugo Rodrigues é empresário do grupo Elcome Card, que é quem, na verdade, tem implantado esse programa de fidelidade, né? Isso com os clientes, né, Hugo? Sim, Gabriel. A gente, na verdade, está indo até um pouquinho além da fidelidade. Entendeu? Pelo meu ver, hoje, fidelidade, ok, bacana, mas a gente vai na parte do relacionamento com o cliente. Entendeu? A gente ensina, né, eu como consultor, empresário e consultor desses meus parceiros, a gente ensina a empresa a se relacionar melhor com o seu cliente, que uma consequência é a fidelização dele na própria empresa. É verdade. Bem no comecinho eu falei sobre essa questão. Muitas empresas, né, costumam fazer campanhas para poder atrair o público. Eles entram, vão lá, fazem a compra e vão embora. E aí, como é que fica depois disso? Esse é o trabalho que é desenvolvido, né? Isso aí é uma coisa que eu percebi, como eu estou no mercado há 21 anos, entendeu? Lidando com várias empresas,
a gente vai percebendo, né, algumas falhas, né? As empresas perdem muito tempo, muito dinheiro, né? Não desperdiçando, mas gastando, vamos falar assim, em campanhas para poder captar clientes, mas esquecem do principal. Depois que ele veio, e aí? Né? Como é que faz para manter? Ninguém não mantém. Aí quando é uma época de crise como agora, entendeu? Reclama. Cadê que eles sumiram? É a hora do desespero, né? Não, o cliente não sumiu, está lá. Ele não está vendo o cliente está lá dentro da empresa dele. Ele não está enxergando aquele cliente está lá na porta dele lá e não faz nada por isso. Aí reclama, ah, mas está sem cliente, está lá. Ele não está enxergando. A gente faz ele enxergar que está lá o cliente dele. Simone, quando foi que você sentiu a necessidade de entrar num programa como esse? De buscar essas informações para você poder continuar fazendo aquele trabalho com o cliente que já está dentro da tua empresa? Quando eu criei a Beauty Time, né, desenvolvi o modelo de negócio da minha loja, eu sempre tive como objetivo mimar as clientes, manter as clientes. É muito bom, muito bom. E a cliente se sente muito valorizada, né? Então, um dos pontos que para mim eram muito importantes era isso: cuidar da cliente, mimar a cliente, manter a cliente, não fazer simplesmente com que a cliente entre na minha loja, compre um batom e vá embora. E sim que toda vez que ela pensar em beleza, sentir necessidade de ficar mais bonita, lembrar que a Beauty Time existe. E esse programa de fidelidade para a gente veio muito agregar. Por quê? Porque hoje a cliente, ela quer se sentir exclusiva, ela quer se sentir valorizada, ela quer se sentir mimada, e dando continuidade a isso, ela tem em mãos um cartão nosso, né? Então a cliente quer se sentir mimada, ela quer se sentir valorizada. Então a gente adotou alguns critérios para poder selecionar algumas clientes para estar conosco, serem consideradas clientes de fidelidade nossa. Então a gente presenteia as clientes têm benefícios com esse cartão, e isso faz com que ela se sinta melhor. Então toda vez que ela pensa em beleza, ela fala, eu vou na Beauty Time porque lá eu sou uma cliente fiel, eu tenho um programa diferenciado, eu tenho recompensas, entendeu? Então isso agrega muito e traz muitos clientes para a loja. Então assim, a propaganda é muito cara, mas o cartão tem várias formas de a gente trazer essas clientes sem precisar investir, na verdade gastar com outros tipos de mídia, enfim. Olgo, no caso desse cartão aqui, esse cartão ele faz parte desse programa, né? De cada cliente, por exemplo, a empresa que vai lá e contrata o serviço para poder adaptar esse programa dentro da empresa. Uhum. O cartão faz parte. Sim. Não é isso? Vamos explicar um pouquinho como é que funciona isso. Olha, é um programa de relacionamento. Tá? Nesse programa de relacionamento, a primeira parte é a parte da fidelização. É a empresa escolher inicialmente alguns clientes para estar fidelizando ele na empresa. Isso é o inicial. Então, a forma de fidelizar é marcando ele como cliente seu, que em algum caso é o cartão da empresa. Sim. Ele escolhe a pessoa, dá o cartão da empresa, a pessoa vai se sentir importante com isso, tem que se sentir importante, né, para estar usando o cartão. Alguns planos de fidelidade, o cartão não existe. Mas eu vejo um erro nisso aí. Então, como a gente quer que o cliente lembre sempre da empresa, o cartão é muito importante por isso. Para ele estar com a carteira, aquele cartão, para estar todo dia vendo aquilo, lembrando a empresa toda hora. E aquela história, desculpa te cortar, mas se eu tenho, por exemplo, o cartão da Beauty Time, eu tenho, está dentro da minha carteira. Se eu lembro, como você falou, de comprar um batom, né? Eu não vou em outro... Não, peraí, eu vou na Beauty Time porque lá eu tenho o meu cartão, né? Que eu tenho uma vantagem especial dentro da tua loja. Exatamente. Ou seja, eu apresentando o meu cartão, eu vou ter aquela vantagem. Eu vou ser um cliente sempre fiel a você. E funciona bem. Além do cashback, que é uma vantagem que a cliente tem, como se fosse um desconto para a próxima compra, um percentual em cima daquela compra que ela fez no momento, a gente pode fazer campanhas e trazer essa cliente de novo presenteando. Ah, você ganhou R$20 em compras na Beauty Time e ela nunca vai consumir só R$20. Então ajuda no aumento do faturamento. Sim. Ela sente, eu ganhei um presente da Beauty Time no aniversário. A gente tem um cartão também que é bastante interessante, que é o cartão presente. Então a gente dá um presente para ela, né? Então a gente cadastra a cliente e ela tem o dia, o mês, o aniversário. Então no dia do aniversário a gente coloca uns créditos no cartão presente dela, ela vem consumir esses créditos. E acaba, querendo ou não, ela acaba consumindo aquilo que está dentro do cartão e comprando mais alguma coisa extra, né? Então a gente usa esses presentes, né, em época de lançamento de produto, porque a gente tem a oportunidade de trazer a cliente à loja para ela consumir esses créditos,
né? E conhecer outros produtos, consequentemente, levar outras mercadorias e tal. Esse programa também, além da fidelização, tem mais duas etapas muito importantes disso aí. Que eu enxerguei no mercado essa necessidade e implantei no sistema, que é a parte da comunicação com o cliente. Entendeu? A gente faz também com que a empresa se comunique constantemente com o cliente em mensagens como Feliz Natal, Feliz Aniversário, Feliz Páscoa, uma coisa simpática que não seja com cunho comercial. Uhum. Não só lembrando dela, poder levar e ir até a loja, poder comprar, mas agradar ela, dar dicas de beleza, no caso da Simone, dando dicas de moda, de um caso de loja de roupa, mensagens simpáticas assinadas pela empresa para aquele cliente dela. Essa parte de comunicação que a gente abre com o cliente permanentemente. E também a parte de conhecimento do cliente. Quem é aquele cliente? Né? É interessantíssimo que isso, né? Que é a parte que eu mais gosto de fazer. Entendeu? Essa é uma etapa que é feita depois de uns 3 meses de fidelidade, quando começa a empresa hoje fidelizando, depois de uns 3 meses de saber que, pô, quem é aquele cliente que está consumindo na loja? Aonde ele está consumindo também em outro local? Quanto ele está gastando fora daqui? Entendeu? Um perfil, é como eu dou sempre um exemplo, é você se relacionando com a pessoa, o namorado, o marido e tal. Quem é aquela pessoa? Qual o gosto dela? Ela gosta de sertanejo ou gosta de pop? Gosta de comida japonesa ou gosta de comida italiana? Isso a gente vai pensar, perceber do cliente, né, para poder otimizar os seus investimentos, os seus gastos, sim, externos. Qual o programa que ele assiste, do Gabriel ou o outro? Então a gente vai ter como pescar isso aí do cliente, perguntando para ele, fazendo ações com ele específico para poder captar dele essa resposta. E aí quem são essas empresas, os empresários que podem participar desse programa, implantar esse programa? Qualquer empresário pode fazer, sim, isso hoje? Sim. Eu percebi, né, que qualquer empresa pode implantar isso, entendeu? Não só aquela empresa do varejão, aquela que todo dia alguém vai lá comprar, mas também aquelas empresas que a pessoa só vai uma vez, né? Tipo, carro. Né? Compra um carro hoje, que você vai comprar um carro daqui a 5 anos, 2 anos. Sim. Mas essa empresa também pode implantar um sistema de racionamento, né? Não digo fidelidade, mas de racionamento, para aquela marca sempre em evidência com ele. Porque esse sistema também não é só fidelizar o cliente naquela empresa. É uma forma de você agradar o cliente com a sua empresa. Com por ele ter um cartão Welcome Card, ter a bandeira Welcome Card, aquele cliente daquela empresa usa o cartão dela na rede de parceiros da Welcome Card. Então é uma forma de você agradar o seu cliente, não só trazer para a sua empresa para coisa consumir. Porque você às vezes não tem o que fazer uma consultora. O cara não vai comprar o apartamento todo dia, todo mês, todo ano, não vai. Mas ele vai agradar aquele comprador do apartamento oferecendo para ele benefícios na academia do lado, a padaria, em lojas, empresas, na loja da Simone. Uhum. Quer dizer, vai agradar o cliente daquela empresa nesse sistema de relacionamento também. Ou seja, já que ele falou sobre isso, você que está em casa, que tem o cartão circuito com a bandeirinha da Welcome Card, também pode ir lá na Beauty Time, não é isso? Exatamente, exatamente. Tem algumas vantagens exclusivas, né, para os clientes da Welcome Card, para os clientes da fidelidade da Beauty Time, que são bem atrativos, bem bacanas. Assim. Pois é, então, olha, você que tem um cartão circuito, você vai lá na Beauty Time, que você pode... Luana, você tem, então você pode ir lá, né, comprar um batom, não pode? Tudo isso, né? Então, e você aí de casa, você sabe, né? Você é o nosso telespectador VIP, sim, então você pode, né, usufruir de todas essas vantagens que a própria Welcome Card oferece. É, porque é um sistema de captação, de retenção de clientes, na verdade, ok? Mas também, ao mesmo tempo, é um sistema para você captar clientes da Welcome Card para você. E é interessante, entendeu? Que até a credibilidade da loja aumenta quando isso acontece. Por quê? Porque quando você presenteia a cliente com o cartão fidelidade, você diz para ela sobre todas essas vantagens que ela tem e que inclusive tem um aplicativo que ela baixa e tal. Então ela recebe, sabe, mensagens no celular, então ela fala, nossa, que bacana, não é simplesmente um cartão, sabe, tem uma comunicação, tem uma atualidade, tem todo um contexto envolvido que faz a cliente olhar a sua empresa até de uma outra forma. Isso lá na loja é bem claro e notório. E sim, é muito interessante porque a pessoa, quando ela baixa o aplicativo, ela tem o cartão de vantagens dela, de alguma empresa, ela, por exemplo, vai lá, consome em alguma loja, consumiu na sua loja. Ela chega em casa, tá lá dizendo que ela consumiu tanto, que ali ela tem já um valor já acumulado no cartão dela para ela poder gastar numa próxima compra. Não é isso mesmo? Isso. Outra coisa bem, deixa bem claro também aqui é o seguinte, não é um sistema de pontuação.
né? Ela citou aqui a palavra cashback. Então é importante a gente falar o que é isso. Então tudo que a pessoa gasta naquela empresa, uma porcentagem volta para ela na forma de cashback. Então quer dizer, se gastou 100 reais e o cashback for de 20%, ela ganha 20 reais para consumir naquela só naquela loja, naquela empresa onde ela consumiu inicialmente. Entendeu? Isso ela pode fazer com todas as empresas. Né? Não, o cartão da Biltime pode ser utilizado numa outra loja, entendeu? E o que ela gastar naquela outra loja, volta para ela gastar naquela mesma. Não na Biltime, não é aquela. É uma coisa. Complexo, sim, o que ganhou naquela simples. Loja, ela consome naquela loja. Isso. Mas é legal. Eu mesmo, quando eu uso meu circuito, eu vou em... Sabe que gosto de comer, né? Uhum. Então, quando eu vou lá nos restaurantes e tudo mais, eu vou colocando lá, tal... Isso. Eu chego, tem dia que eu como de graça. Exatamente. Porque, né, o que eu tenho ali já né? É, o que, que foi, Luana? Já quer cortar meu pescoço porque o tempo acabou? Sério mesmo? Hugo Rodrigues. Obrigado mais uma vez, viu? Obrigado, que bom te ver, viu? Pela chance, pela oportunidade, obrigado mesmo. Bacana. Simone. Obrigada, foi um prazer. Sucesso. Obrigada. E que cresça mais ainda a Beauty Time, que você venha contar outras experiências aqui pra gente, viu? Legal, pode contar comigo, um prazer. Bacana. Valeu. E olha, os contatos dos nossos convidados você já viu aí no vídeo, né? Então, se você tiver alguma dúvida, quiser entrar em contato com o Hugo, bacana, tem um e-mail, só você entrar em contato. Com a Simone, você vai lá, conhece a loja lá e aproveita e sai de lá com bolsa cheia, cheia de maquiagem, tá certo? A gente vai pro rápido intervalo, mas no próximo bloco tem a música dele. Lula de Vitória, então não sai daí, chama todo mundo logo, vai. Empurra o sofá pro lado, que nós vamos dançar e nós vamos cantar muito daqui a pouco aqui no circuito. Até já. Lua cheia, todo mundo quente é bom. Se dá tudo irreal. Meu amor é bom de namorar. A madrugada, princesa. Um sopro ligeiro do mar, mel natural ou maresia tropical. E o circuito está de volta ao som de Lula de Vitória. Que bom te receber aqui, prazer, viu? Prazer é tudo meu, Gabriel. Que bom estar aqui com vocês. Poxa, para mim é uma honra você fazer parte do nosso programa. Eu fico feliz pelo convite. Pois é, o nosso telespectador tem a ganhar, né? Primeiro que a gente tem uma pessoa que tem uma bagagem tremenda com a música. E segundo que a qualidade musical. Acho que é isso que a gente precisa de ouvir, né, Lula? Caramba, muito obrigado. Fala mais, massageia meu ego. Mas é verdade. Você com certeza gosta de ouvir música boa, né? Gosto, gosto. Claro que gosto. E como é que você enxerga a música feita hoje em dia? Olha, hoje, para ser sério, eu estou no meu carro, hoje vejo muito DVDs, né, CDs, assim, porque a rádio, a gente tem diversos, grandes amigos, né? Mas está difícil ouvir rádio. Está complicado, não está? Está complicado, com todo respeito, todo mundo era seu espaço. Mas eu gosto assim de Caetano, gosto de Beto Gil, nessa turma nova eu adoro o Jorge Vercillo, acho ele meu amigo particular, um cara assim, fantástico. E tantos outros aí, né? Muita gente boa. Ou seja, o mercado, na verdade, está muito atrás de música comercial. Exatamente. E está esquecendo da letra, da qualidade, porque eu acho que isso é fundamental. O ouvido da gente não é pinico, né? Acho que você está carente de uma música bacana, né? De uma mensagem legal. Acho que é por aí. E a gente é teimoso, vai fazendo aquilo que a gente gosta. É. A minha música é simples, mas é um... É isso aí, eu falo. Eu só queria um lugar seguro, um amor tão puro quanto o teu olhar. Eu só queria um ritmo de valsa, uma vida menos falsa pra me acompanhar. Eu só queria um pão mais dividido e a palavra amigo ver sobressair. Eu só queria menos falsidade, a força da verdade não diminuir. Ai, ai, seu moço, eu só queria um Cristo Redentor dentro do peito dessa raça humana, me deitar na cama e depois poder dormir, la la yara, la la yara, la la yara, la yara, vai embora. E você ainda fala que a sua música é uma música simples. Mas é, eu sou assim, eu gosto da melodia, você, né? Às vezes você nem sabe a letra de uma música, mas você fica cantarolando, né? Sofejando, né? Você vive isso. A música, né, Lula? Ah, vivo. Isso aqui é meu mundo. Adoro estar aqui. Quando você me ligou, eu falei, vou correndo. Que legal. São 30 anos de carreira. 30 anos. A gente tem aí, ó, você acabou de lançar aí um kit muito bacana, que é um CD e um DVD. Isso aí, comemorando meus 30 anos de guerra.
Pois é, e tem muita história para contar, né? Tem muitas. Participações especiais também do Saulo Simonassi, do Fábio Teixeira, que é do Grupo Ima, do Jeremy Nou, é um francês que está aqui no Brasil, né, comigo também. O Babi, que é do Big Beats. Uhum. Essa turma toda que conviveu com a gente, tocamos junto, era minha banda, e virou Big Beats, e virou tantos outros. E são pessoas que têm trabalhos maravilhosos, assim. A gente não, eu falo pros meninos, eu pô, Lula, mas todo mundo toca com você, vai formar outra banda. Eu não sou dono dos meus amigos, deles. Verdade. O talento deles vão embora, e é bom de saber, igual eu já vejo o Macucos, vejo o Marimal, essa turma, Amaro, o Alexandre, que num momento difícil aí, mas um artista maravilhoso. E tudo assim que começou com a gente, né? Isso é muito bacana. Agora, para você poder escolher essas músicas que fazem parte desse projeto, foi difícil para você? Olha, para mim, são dois, tem dois lados, fácil e difícil, né? Que você quer colocar quase que todas. Aí eu tive uma direção também. A Júlia Sodré estava comigo. A Júlia é uma graça. Um beijo para você, viu, Júlia? Júlia Sodré é minha amiga. O Carlos Papel também, que é um cara que é meu parceiro, né, de música. Então, teve esse equilíbrio, assim, deles também. Puda, vamos botar essa aqui, que marcou mais. Essa aqui, essa aqui, essa aqui. O próprio Babi, Babi Vacari, uhum, né? Eu gravei duas músicas do Babi. Acordar e Juventude Dourada, que tem uma participação especial do Saulo Simonassi comigo. Tocando, eu falo que ele está tocando, cantando e encantando. O Saulo ele é um craque, tem um carisma, né, tremendo, né? Eu gosto muito do Saulinho. Tipo, começou comigo, o garoto, assim, tá aí, acho que é o cara. Já que a gente falou do Carlos Papel, a primeira música mesmo que você cantou é o Marizia Tropical, isso, é dele. E, pô, vamos de Paraíso também, que é do Papel, né? É uma parceria nossa. Numa noite de luz, a lua dança. Tava molhado de mar, surfando na tua trança. Sou parceiro do sol, minha estrela. Olho tua boca de mel, abelha mãe feiticeira. No paraíso comer maçã, brincar de vida é saber viver. Morder a polpa de uma manhã, me aventurar dentro de você. Por aí. Nossa, é muito bom. Olha, para você que tá em casa, deixa eu mostrar aqui o projetinho aberto. Tá aqui, ó, é um CD e um DVD, tá vendo? De um show ao vivo, Lula de Vitória. São 30 anos de carreira. E olha, eu falei para você quando você chegou aqui, né? Não tô rasgando seda, não tem necessidade disso. Assim, eu gosto muito. Eu tenho esse DVD e até estava escutando esses dias lá na TV. E aí, eu não sei se foi o Farley, não, foi o Jeff, perguntou bem assim: quem que tá cantando? E aí e fica alto, assim, sabe? Eu tô no meu computador e tá tocando. E eu acho que é muito, muito bacana. Algumas pessoas dessa geração hoje, às vezes, por algum motivo ou outro, não conhecem o trabalho do Lula de Vitória. Eu não sei se é por conta daquele assunto que a gente falou no começo, do que está sendo produzido hoje. Sem dúvida. A gente precisa tocar mais nas rádios, verdade é essa, né? O rádio é o, né? E TV, então, aí você tá com a música, a imagem, tudo. Isso é muito bom pra gente, muito legal. Se você tivesse que refazer esse trabalho aqui, se você tivesse que refazer, você mudaria alguma coisa? Ó, toda vez que a gente grava, eu tô muito feliz com o meu trabalho. O resultado, o áudio tá muito bom. Eu falo assim, né? Coisa... Não, mas tá mesmo, a qualidade tá muito boa. Tá legal o áudio, o vídeo, ficou muito bacana. As participações, os músicos são fantásticos. Até brinquei com o pessoal da banda. Eu trabalhei com 32 pessoas desse trabalho. Caramba, uma 32. Equipe muito grande, né? Aí eu falei assim, todo mundo é bom, mas pra quem que sou eu? Cara, então, é humilde, né? É verdade. Eu tive produção, né? Executiva da Júlia, musical do Papel, produção técnica do Éder Castro, né? Pessoal de filmagem, gravação, som, iluminação. Todo mundo muito importante pra mim. Eu gosto muito. Agora, toda vez que você grava, você vai fazer um disco, você acha que pode fazer melhor, né? Na realidade, a gente está sempre começando, é sempre um aprendizado, não é isso? Isso é verdade. É igual o programa. Quando eu vou assistir, nossa, eu poderia ter feito melhor. É sempre assim, né? Tem um detalhezinho ali que eu podia ter feito. A gente nunca está satisfeito, olha, né? Olha com todo mundo, isso não tem jeito. Mas isso é legal, porque você vai tentando, vai exercitando para você melhorar, né?
Acho aqui, que é legal. Vamos de correnteza, que eu gosto muito. Você pode ser? Meu primeiro filho, né? Oxe, vamos lá então. Uma terra onde tudo é beleza, um paraíso. Ter você junto ao meu peito, revivendo um sonho antigo. Numa casa com varanda bem na direção do rio. Muitos filhos pra criar. Meu calor no tempo frio, que mais posso eu querer? Já me acho afortunado, cada dia que avança leva um pranto derramado pro lugar onde a memória não tem mais penetração. Hoje eu conto a minha história cheio de satisfação. Oh, oh. Já tive contra a correnteza, já levei meu barco para o alto mar. Hoje o rio é mais manso e a dança que eu danço é boa de dançar. Oh, oh, oh. Já tive contra a correnteza, já levei meu barco para o alto mar. Hoje o rio é mais manso, Gabriel, e a dança que eu danço é boa de dançar. Caramba, eu não tenho o que dizer. Olha, encerrar o programa com música boa, eu acho que não tem coisa melhor. E eu tenho certeza que você aí de casa deve estar perguntando, o que você está fazendo com tudo isso na sua mão? Então, posso? Porra, lógico. Devo, né? Você manda. Então tá bom, olha só. Eu tenho 5 DVDs e 5 CDs. Olha que coisa chique demais. Então tá aqui pra você, Farley Sil. Beleza? Então olha, você vai mandar um e-mail agora. São 5 e-mails. Os 5 primeiros e-mails que chegar pro euquero@imagem.tv.br vai faturar cada um DVD e um CD do Lula de Vitória, tá certo? Ó... Obrigado, do fundo do meu coração. Eu que agradeço, obrigado a você, a toda a equipe, pelo carinho, tá? Se eu nunca tive a oportunidade de dizer assim, Lula, eu sou seu fã, eu tô te dizendo hoje aqui de frente com você, porque acho que... Eu também sou seu fã, cara, te acompanho há tanto tempo. Que bom, porque às vezes a gente tem tanto pouco tempo de encontrar com as pessoas, e você pode ter certeza que eu escuto, eu gosto, é uma música que faz parte da minha trilha sonora. Obrigado, valeu, um abraço a todos. Que bom estar aqui. E não pensa que acabou não, tá? Porque a gente vai encerrar com música. Ah, vamos lá. Tá certo? Olha, você que tá em casa, obrigado mais uma vez pelo seu carinho, pela tua audiência. Se você perdeu algum pedaço do nosso programa, esquenta a cabeça não. Vai lá pra internet, no imagem.tv.br/circuito. Lá você revê todos os nossos outros programas. Você pode até rever esse programa de hoje, tá certo? Participa, dê sua sugestão aí, manda e-mail pra gente. euquero@imagem.tv.br. E lembrando, você sabe, né? Toda terça-feira a gente tem programa inédito, sempre às 11 horas da noite. E durante a semana a gente se vê aí pela programação da Imagem TV. Beijo carinhoso pra você, eu encerro com música e é isso. Até o próximo programa. Tchau! Nosso relacionamento já se esgotou. Eu perdi grandes momentos, não choveu nem molhou. Todo mundo pela vida, muita praia e sol. E eu vivendo aprisionado num romance banal. Adoro a vida lá fora, me cansei de você. Vou ficar de bem com a vida, vou viver. Se eu soubesse eu não ficaria, não te conquistaria. Tudo está bem mais difícil, teu amor é míssil. É nisso que deu, eu e eu, solidão. Pra mim tudo é diferente. Vai passar, sei lá. Se eu soubesse eu não ficaria, não te conquistaria. Tudo está bem mais difícil, teu amor é míssil. É nisso que deu, eu e eu, solidão. Pra mim tudo é diferente, vai passar, sei lá.